Jump on. Uma boa disto. Não, foi bom. Refletiu bem. Até senti refletir tanto para cima da minha mão. Reflete bem. Não. Thank you.
Ah, boa! Fazer enquanto estou a guarda. Muito toquinho mesmo agora. Senti tipo um fio. Eu acho que me atingiste alguns, mas não percebi onde. O que é que chegou? Acho que me atingiste algum lado, mas não percebi onde. É no pescoço mesmo. A mim? Ah, a ti? Não, a ti foi na... Aqui no barril. Eu acho que aqui há alguns aqui, aqui atrás. Sorry, tinhas aí a mão lá. Então, era um convite, mas pensava que tinhas para o outro lado. Foi bom, foi bom. Mostra aí. Sim,
é que falta? Ah, um? Sim. Acho que sim. Só mais. Mais um, pá. Eu também achei que foi um bocado. Desculpa. Não, não. Era um convite, gostei de me desafiar. Convite que eu arremo lá.